meninas, eu tô aqui com a Mari. Hoje a gente vai falar de hidratação. Pois é. Vocês têm uma dúvida, né? Paty, hidrata o cabelo todo dia, toda semana? E minha raiz oleosa? Gente, eu devo alertar vocês que hidratação no fio é a mesma coisa de hidratação pra pele. Por quê? Você toma um banho e vai embora. A hidratação também vai embora junto. Basta se aprender a identificar a raiz, sabendo que a raiz é oleosa, vamos trabalhar sempre a extensão. E é isso que a gente vai fazer no cabelo dela. É um cabelo natural, que não requer uma grande carga de queratina ou coisa do gênero. A gente vai só devolver água com um produto que a gente vai escolher agora. O produto que a gente vai aplicar na Mari é um produto que não tem queratina. Normalmente a queratina é para dar resistência. Como é um cabelo natural, a gente vai só devolver água para esse fio. Então ele vai melhorar o toque, vai devolver a água e aí vocês podem fazer em casa também. Tem produtos no mercado, uma pluralidade aí, e que cabe no bolso de todo mundo. A minha dica é, se não achar um produto certo, pode usar errado, mas não deixem de fazer. Hidratação é sempre bem-vinda. Por exemplo, o cabelo da Mari, a raiz dela é oleosa. Uma dica legal é sempre usar um shampoo neutro na raiz e um hidratante na extensão. E eu vou mostrar pra vocês o que é um shampoo neutro. Shampoo neutro, meninas, é todos aqueles que lembram detergente. Ele costuma ser assim, ó, transparente. Esse você pode usar na raiz. E aí o mais cremoso na extensão. E esse, meninas, ele lembra, ó, ele, como ele é mais cremoso. Esse shampoo numa raiz oleosa é um crime. Vocês usem sempre ele na extensão, mesmo os cabelos não tingidos ou naturais, sempre na extensão. Gostaram? Então, cabelo hidratado é sempre um cabelo hidratado. Então, façam isso em casa. E até a próxima dica. Um beijo, Paty, querido. Olha que dica muito legal. Isso faz parte do nosso dia a dia. Muitas vezes a gente acha que sabe e pratica e faz da forma errada. Então, agora a gente aprendeu aí a forma certinha para hidratar os cabelos. Quem quiser saber mais dicas dele, vai lá no canal do YouTube do Paty. Dica do Paty. O Paty dele é com dois T's e no final. Dica do Paty. Ou no Insta. Dica do Paty também. Você já encontra tudo. Obrigada, querido. Um beijo.